this, let you know I'm ready, bitch, don't get it. That's 100 in the works. We the top to finish first. Whole squad fucking cursed. Modest touch on every verse. Counted 100 of these, counted 100 of weeks, started off Q203, now in the hills all this heat, we the rebels, not the saints. Fuck with us, got no restraints. Freedom pouring out our veins. Break the hell out of these chains. Feels like I'm going insane. Cause I haven't made a name. Darker than we came. Get the hell out of my way. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. About to start a riot. They can't keep us quiet. Just call me the pilot, cause we mobbing out united. Yeah, we came to work. Don't wanna test your luck with me. Cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard. 6 feet on the... Mano, eu já falei que não foi meu, mano. Ô, ô, Mia, para. Não, eu não quero saber. Olha só, olha só. O que foi? Olha só, eu conheço todos os pequenos que o Simon tem. E essa... Foi, tô falando que foi o Simon. Eu juro que foi o Simon. O que é? Eu tô falando, ó, o Simon. Você sabe como ele é meio estranho. Então, o que, que ele fez? Ele foi lá, pegou esse biquíni aí, velho. Quis, mano, usar, velho, na piscina. Ele já pegou uns emprestados comigo e eu tenho certeza que isso não é meu. Não, é que ele comprou essa semana. Não é, mano. Oxe, não, e se fosse? Foi os meninos que trouxeram o menino aí. Eu não me envolvo com nada, você sabe. Então quer dizer que você traz meninas aqui? Oxi, eu acabei de falar que se foi, se tem menina, foi os moleques que trouxe. Ó, ó, gatinha, deixa eu falar com você, ó. Não vamos brigar, sacomé, né, velho? A casa tá é nova, tamo numa vida nova agora, tudo diferente. Não vamos brigar, velho, vamos aproveitar, velho. Eita, barulheira da bexiga. Peraí. Barulheira é essa? Oxi, quem chegou aí? Deixa eu ver o que esse vagabundo tá fazendo, velho. Peraí. Que merda é essa, velho? Yeah, Dark? E aí, mano, tava sumido, safado. Sumidão, pô. Peguei carro novo, tudo. Caraca, verdade, mano. Não. Aí. Ah, é o LK. É o, é o moleque que estuda lá na faculdade. LK, que. Que monte de cobra na sua cabeça? É nada. Um monte de cobra. Faz o tapete, cabelo de tapete, cabelo de tapete. Isso, tapetão. LK, que. Ô, cabeça de vassoura. Um pouco, né? Cabeça de vassoura, pô. É sempre essa conversa de mundo. Ó, pera lá. Ninguém briga na nova casa. Na nova casa é só paz e amor. Se der, se colar briga de novo, tá fora da casa, expulso. Tá fora da casa. É, nós tá mais ou menos. Eu uso, pô. Ah, é vagabundo, vagabundo é assim mesmo. Ele é escuro, ele é escuro. Caraca, esse não, mesmo que o outro não, né, o Dark? Não, viado, o outro eu vendi, eu fiquei esse aí, tá ligado? Nossa, é totalmente... muito louco, hein, cara, dadzão novo. Caraca. Vou modificar ele, tá ligado, vou modificar ele. Ah, sabe, por que você vendeu o outro e comprou esse? Fala tu. É o... Fala aí, Mia. Diferente nele, o que que é? Ah, sei lá, desgraça. Ah, que... sei lá, cara. Ah, sei lá, mano. Não, falei que com ele cai ali, pô. Então, viado, o outro tive que vender porque o Gordelo entrou no carro, tá ligado? Foi dirigir um pouquinho, quebrou tudo. Ah, certo. Mas aí, então você comprou outro carro? Ah, eu tive que comprar outro. Aí, por que você vendeu o Dodge? Porque o Gordelo tinha quebrado. Mas por que você comprou outro Dodge? Porque daí eu tive que comprar outro lá na concessionária, lá na Benz. Mas você não tinha outro, Dodge? Sim, eu tinha, eu tive que vender. Vendeu pra comprar outro Dodge, igual. Eu comprei outro Dodge. Mas você já não tinha um Dodge? Já tinha outro Dodge. Aí você comprou o Dodge. Ai, não, viado. Não, mas você não tinha um Dodge. Ah, é, tinha o Dodge. Mas e o seu outro Dodge? Você comprou o Dodge, foi vendendo o Dodge, é a mesma coisa que você comprou o Dodge. Né? Você podia não ter vendido, você não tem nada pra fazer na vida, não? Não, podia ter vendido. Ele tava quebrado, eu tive que comprar outro. Ah, mas você comprou outro Dodge. Comprei outro Dodge. Mas você não tinha outro Dodge?
Tinha, mas tava quebrado. Por que você não comprou outro Dodge que tava arrumado, quebrado? Porque você não arrumou ele pra poder não comprar o outro Dodge que você comprou, sendo que o outro só comprou porque o outro tava quebrado. Sendo que tava quebrado porque você não arrumou ele e comprou, deixou de comprar outro. Ah, esquece, velho. Mas o bagulho é, velho. É, falei. Falei. Cadê a minha LK? Oxi, e rapaz. Tá ali. Mano, o bagulho é. Doidão, o que você achou da nova casa, velho? Mano, eu não vi direito, mano, mas muito top, viado. Você é louco. Mano, muito louca, né, velho? O Simon tava me mandando umas fotinhas lá privadas e daí me mandou algumas dessas daqui. Quê? Nada, não. Ah, deve ser pra você aquele bode do biquíni. Dá uma olhada, véi. Nossos carros tá tudo aí, os moleques tão guardando o carro na garagem também. Mas, mano, dá uma olhada nessa piscina, viado. Caralho, posso dar um mergulho nela, viado? Não, vai pra faculdade agora, vagabundo. Só quer se molhar. Não, mais tarde, quando nós voltar da faculdade, nós vê essa parada, demorou? Beleza, tranquilo. Vamos lá. Uhum. Então, ó, já puxa seu carro aqui, nós vai. Já vamos sair já. Chamar a Mia. Ai, caramba, velho. Ué, caramba. Outro Dodge? Hã? Tá em promoção de Dodge, é? Não, pois ficou meu, padrinho. Ué, mas assim, todo mundo tem Dodge agora? Ei, Dark! Tá em promoção de Dodge? Não, esse aí é aquele lá do tio Chiquinho que não queria mais, tá ligado? Aquele Dodge feio pra caralho. Ah, aquele que ele não queria vender porque é feio? Isso. Ah, nossa, velho, você comprou esse carro ali, cara? É carro provisório, pô, carro provisório, relaxa. Ah, carro provisório é o que ele fala, né? Tudo fala. Desculpa do caramba, é provisório. Ah, demorou. Nossa, mas tá pro. Mano, como você parou o carro assim, seu idiota? Você entrou na contramão? Não. Não, eu falei já, ele já levou uma multa, uma vez. É, ele vai levar a multa. Lá na barbearia. Ele vai levar o tamanho. Mas aí, vamos pra faculdade. É o Mia, vamos pra faculdade. Partiu. O que você tá brisando aí, fia? Valeu, rapaziada, nós se encontra lá. Nossa. Você tem um monte de lixo que a LK derrubou ali? Um monte de lixo? É. Ah, a LK não derrubou a lixeira não, né? Ah, nossa, eu vou matar esse moleque, velho. Ah, não, velho. Ah, não, mano. Caraca, mano. Já começou com essa derrubação de lixeira, velho. Vamos aí, deixa eu pegar um Mustangão aqui, velho. A gente tem que colocar em outro lugar, sabe? Tipo... Ah, vai deixar aí, velho. Só esses vagabundos ficarem derrubando, velho. E aí, gatinha? Mano, que... Nossa, mano, essa casa tá muito top, velho. Ô! Nossa. Dormi incrível. Legal, não, e você viu que tipo, de noite é frio. Mano, ventinho, geladinho, porque é lá em cima, velho. É mó top, mano. Ai, nossa. E essa vista? Não, nem precisa de ar-condicionado. É, então! Não, e ontem no teto, velho? Falar que você não tava mó estrelado, velho. Nossa, mano, muito louco, velho. As estrelas ficam mó fortes ali de cima, velho. O bagulho é... A gente só melhora, né? É, só melhora, velho. Agora, ó, antes nós viemos lá na capelinha lá, a gente se beijava lá, agora a gente vai se ficar no telhado lá. Pra reservar aquele lugar pra nós, já. Mas, mano, você é louco, os moleque tá doido, os moleque ficou feliz demais. Onde tava a resenha lá dentro de casa lá, os moleque tava bebendo lá. Acho que o Sábio foi até trabalhar hoje lá na Benis. Nem apareceu aquele vagabundo, sei lá onde ele foi, na real. Ele saiu cedo, né? É, ele saiu cedo. Aí falou pra mim que não ia pra escola. Falou que era pra eu fazer o trabalho de português, ah tá. Ele acha que é o Mars agora, velho. É, ele sai pra passear e eu que tenho que fazer o trabalho agora. Ah, vê se pode. Ele. Ah, gente. Ele, tipo... É, verdade, né? Você é inteligente. O que você acha de fazer pra mim? Ah, você. Não, verdade, velho. Faz pra mim, gatinha, por favor. Ah, eu compro aquele chocolate que você queria. É. Mas você falou que não tinha dinheiro. Mas a gente dá um jeito, né? Tá com o né? Começa a dever o banco aí. É, o guardião tá aí hoje não. Tá com o que a gente não faz pra nossa namorada, né? Por que você tá apontando aí, velho? Meu carro. Tá com o dedo doendo? Eu? É, pô. Tá fazendo minha unha, entendeu? Ah, caraca, você se apaixonou pela unha que não quer parar de olhar ela? Ah, cara, mas o bom é que ontem eu cumpri a prova lá, eu tava de recuperação, e aproveitei e fiz a prova de geografia, e eu vou poder sair uma aula antes de vocês, aí vocês vão ter que ficar na aula, véi. Não, mas é no final da aula, então vai ser a mesma coisa, velho. Isso aqui, ó. Tá bom. Ai, cara. É isso, ele é que eu gosto de você, velho. Eu amo você, velho. Vamos descer aí. Ok. Rapaziada. O que vocês acharam da unha da Mia? Dá uma olhada. Deixa eu ver. Caraca, meu top. Ficou choro, ficou. Por que todo mundo usou a unha, Mia? Aí, ela parou agora, cansou. Ah, agora ficou com vergonha.
Ai, caramba. Ô, tiozão, vai, anda com esse carro, rapá. Oxi. Caraca, mano, tá, dói até o olho, veio tanto Dodge, velho. Tanto Dodge, né? É, relaxa, o meu vai ficar diferenciado, velho. Não vai ficar igual dos outros, não. É, esses carrinhos aqui. A diferença é que um é Dodge e o outro é Dodge. É. Então tudo é Dodge. É, Dodge. Tudo é Dodge. É o Dodge e aquele ali é o Dodge. Eita. Então, diferença grande. Esse aqui. Esse aí é um Dodge que parece a nave espacial do Buzz Lightyear. É, toda gorda. Olha, parece aí, a. Parece. Mano, oh, não, dá uma olhada nesse Dodge aqui, não parece a bunda da vovózona, velho? Parece, velho. Olha, é gigante, velho. Mano, oh, você sabe qual vai ser o nome desse Dodge? Pra diferenciar agora. O nome desse Dodge agora é Rasputia. Demorou? O nome desse Dodge. Oh, ele, cara, fica bravo não, velho. Ah, e ela foi embora. O nome dele vai ser Rasputia. Aqui, ó. Aí, rapaziada, dá uma olhada. Esse vai se chamar Rasputia e esse aqui vai se chamar Norbit. Tá bom? Ah? Ia lá, pô. Coitadinho do meu. Ué, que é igualzinho o Norbit, ó. Magrinho. Da cor dele, pô. Já era. Norbit e Rasputia. Vamos lá, vamos lá. Vamos subir lá que nós tá atrasado pra aula, velho. Eu vou sair primeiro que vocês hoje. Por quê? Porque eu já fiz a prova ontem, é que eu fiz de recuperação, eu fiz a prova ontem já de geografia. Ah, eu fiz mais cedo então? Se deu mal, é porque eu. Nem achei, nem faço prova mesmo, eu saio da sala aí. É, tá ligado, mas aí, vamos subir lá, vai, corre. Partiu. But who cares? Not a damn soul. Evoluiu, emagreceu, a distância tá fluindo. O que você nunca ouviu? Eu sou o Will. Mano, eu só esqueci de uma coisa, velho. Ai, que raiva. Eu saí mais cedo, mas eu lembrei que eu tenho que esperar a Mia, mano. Então não adiantou de nada, velho, nessa merda, velho. Ô, menina do céu, velho. Se fosse essa menina, eu tava em casa agora, tirando uma pira. Aquele jeitão. Aff, mano, deixa eu encostar aqui, velho. Ai, mano. Que droga. Mas fazer o quê, né? É assim mesmo. Ai, mano. Cara, esperando esses vagabundos. De boa aí aqui. Caraca, essa faculdade é. É quietinha, né? Tá quietinha, acho que tá chegando nas férias. Aí os caras ficam meio de boa, tirando uma pira por aí. Fica vaziozão. Saudade quando acontecia as treta. Ai, ai. Oh, minha unha, eu limpei a unha esses dias. Bagulho é. Ô, oh, pessoalzinho que tá demorando, viu, velho? Isso que é foda, isso que é foda. Olha essa música. Ah, a música que começou agora é chave, mulher. Ai, ai. Caramba. Quem é aquele carro que parou na van? Eita porra. Ai, caralho. Ai, meu Deus do céu. Ué? Mano. É a Emily? Deixa eu ver aquela parada. Deixa eu ver. Agora eu quero ver não achar esse garoto. Duvido que ele não esteja na faculdade. Tomara que não seja a Emily, velho. Ai, é ela. Acho que ela é a mesma, velho. Ai, caramba. Ela não pode me ver aqui. Acho que eu ouvi alguma coisa. Eita, acho que ela tá olhando. Acho que ela percebeu. Ah. Ei, menina. Olha por onde anda, sua louca. Você tá cega, garota? Você não olha pra frente e não deixa os outros passarem.
Pode passar, passa logo. Menina idiota. Pelo amor de Deus, cabelo de amoeba. Ai, meu Deus do céu. E se ela vir, mano? Se ela vir, vem. Ai, fudeu. Caralho, que pato. Ai, caralho do caralho. Ui, coroa. Que? Ai, que susto, cara. Ai, ai, meu Deus do céu. Ai, fala baixo, fala baixo. Meu nome é Claudinho. Ah, pera. Ei. Mano, nada não. Entra no carro. Entra no carro. Vou meter o pé. Ai, vambora. Ai, cara. Ai, meu Deus do céu. Nada não. Ai. Não, eu tava escondendo de um professor ali, velho. O professor ali tava atrás de mim, que eu tô devendo uns trabalhos pra ele, velho. Mas tava tão assustado. Mas o trabalho eu fiz com você já. Não, mas aquele é o de geografia. Você tá chateando? Ah, então, é o do professor, velho. Caraca, velho. Se aquele professor me vira, ele me mata, mano. Oi, minha gamer. Eu nunca vi você nessa vida com medo de professor. O que é que você escondendo de mim? Oxi. Tô falando pra você que é o professor, você não tá acreditando em mim? Conta, tia, você não tem medo de professor. Eu tenho sim, velho. Ah, e daquela gordona lá que me deu uma bengalada aquele dia? Aquela bengala dela que dói pra caramba. Você acha que eu não tenho medo dela? Tenho sim, velho. É a única. Não, também tem o careca que parece que é um Jack, velho, lá. E aquele velho que parece que é o homem do saco, mano. Você acha que eu não tenho medo dele? Oxe, velho. Não, tá bom. É, mas tirando isso, você tá. Ai, saí cedo, mas de que adiantou? Eu tive que esperar, velho. Merda, mano. Comprou alguma coisa lá, fazer alguma coisa. Ah, fazer nada não, velho. Podia ter que fazer alguma aula extracurricular. Ah, vai te catar, rapaz. Não quero nem fazer as curricular, imagina as extras. Mas tem coisas boas, tipo, tem muita coisa que você vai gostar. Blé, blé. Nossa, tá parecendo minha mãe, velho, credo. Mas não, porque tipo, tem muita coisa que você vai gostar de fazer. É, pelo amor de Deus. Tem os cursos. É, tá bom. O negócio é, eu vou ver se eu passo lá na Benes, porque tá ligado, né? O Samu tá mexendo lá no meu carro de volta. Que eu jogo mais, ele tá de volta aí, graças a Deus. E aí eu vou ver o que tá acontecendo lá. Demorou? Vamos lá? Você vai comigo, né? Vamos lá. Beleza, vambora. Terminei aqui, moleque. Deixa eu sair daqui. Beleza. Demora. Hã? Quê? Demora. Que demora o quê, menina? Você enrolou pra caramba. Deixa eu botar o bujão ali. Você enrolou pra caramba lá no shopping e agora você tá me cobrando. Ah, te catar, rapá. Ah, mano, essa Mia. Olha, já anteceu no bagulho, velho. Feito de merda de shopping. Deixa eu jogar aqui esse galão, velho. Aqui, peraí. Eu já tenho um mesmo lá em casa? Então tá safe. Mano, que raiva. Olha, mano. Sei nem se os moleques vão estar lá na oficina ainda, velho. Ai, que droga, mano. Tem que ser essa Mia, velho. Você colocou meu sacolão, gente? Hã? Onde você colocou meu sacolão? Tá lá no porta-mala, velho. Você tá sentado no meu capô, rapá? Tá tirando, né? Ai, que demora. Vamos aí. Senta no carro aí. Vamos. Pera aí. Vou dar uma volta aqui. Vamos aí. Sai daí. Vamos logo. Entrar aqui. Demora. Na hora de você tava escolhendo aquele sapato lá, um ano tava demora, né? Eu falei, eu amo, minha. Aí você, ai, o azul vermelho. Ah, pelo amor de Deus. Deixa eu te digo que, olha só. Ah. Meu Deus, eu vou deixar de esperar esse tempão aqui. Ah, mano, eu acho que eu vou te bater, velho. Na moral, velho. Fumaça, tá sujando meu cabelo todo já. Que fumaça? Tá falando com o meu carro? Tem fumaça? Uhum. Fumaça tem. Que raiva, velho! Uma fumaça saindo debaixo ali do capô. Ah, que fumaça debaixo do capô, o quê, velho? Você tava fumando cigarro e tava botando a culpa no meu carro, porque você é doido, é? Você é doido, é? Não, caramba, você não fala do meu Mustang! Você não toca no meu escapamento, que eu reviso toda semana! Entra nesse carro! Maria, o quê? Mia, entra nesse carro agora! Maria, fumaça. Você vai ficar na rua. É, não, sai. Agora você quer, né? Maria, fumaça? Eu vou pegar aquele seu liquidificador, aquela BMW 8, velho, a cagada de fome dela. Você tem coragem de me deixar no meio da rua? Não, eu tava pedindo você entrar, você não queria, né? Sem vergonha.
Mano, mano, eu não vou nem falar lá pra você, velho. Na moral, você me dá nos nervos, velho. Você fala de tudo. Você fala que eu sou um bosta, que eu sou um merda. Menos do meu carro. Entendeu? Eu não quero saber, rapaz. Não quero saber. Tá com fumaça, caramba. Ah, rapaz. Esse carro é mais limpo que você, velho. Isso que você só isso que ele só toma banho de quarta. Você vai ver esse carro debaixo da sua língua. Não cabe, não cabe, não cabe. Não cabe aqui debaixo. É grande demais, né? É. Não. Se fosse grande demais, cabia. Porque é grande demais seu pote de caça abelha aí, ó. De quê? Sua cabeça gigante aí de bola de capô redondo. Eu não vou te xingar mais. Nossa, mano. Não, não, mas tá linda, véi. Tá linda demais, véi. Na moral, véi. Nossa, tá linda demais essa pintura do meu carro, velho. Dá uma olhada, moleque. Mano, chega um brilho. Não, beijo. Que delícia. Ah, que foi? Hã? Não, você tá bonitinha. Você tá bonitinha. Tá bonitinha. Tá. É bonitinha, né? Aquele ditado. A feinha arrumada. Mas aí, vamos aí, vamos aí, vamos aí. Que eu quero ver como que os moleques tá fazendo lá. Ai, ai, eita! Ai, meu GTR! Meu GTR, velho! Nossa, moleque! Nossa senhora! Mandei você trocar a roda! Eita, pega! Cala a boca! Eita! Portugnadinho, que dupla fenomenal! Sai de baixo desse carro! Mano, eu cheguei aqui, eu tô vendo isso aqui agora, velho. Mano, vocês consertaram meu... Mano, o Sam consertou meu carro, velho. Eu não acredito, mano. Olha isso, tá, velho. Concentrou, tá, você não sai, sai de perto dele. Mano, olha esse carro, velho. Deixa eu ver, ele trocou os adesivos. Pisa no meu coração, só não pisa no boot, senão vira o bicho. Mano, ficou monstro demais. Olha esse adesivo aqui, velho, que o Sam botou, mano. Nossa, vou falar um negócio, cara. Vou falar um negócio. Tipo, né? O Portuga só ficou olhando, mãozinha de esmalte, mano, aí, entendeu? Mano, na moral, rapaziada, olha o meu GTI, velho. Nossa, que saudade que eu tava desse carro, viado do céu. Mano, o Samu pintou, velho, de grafite dessa vez, como eu pedi pra ele, velho. Olha o motorzão, mano. Fez tudo, Guizão. Olha o motorzão, velho. Nossa. Ô, mas ele falou se tá completo já pode sair com ele? Ah, não. Tá quase. Tá quase? Ai, que droga, velho. Só pra lembrar alguns chatox ainda, tá ligado? Ah, velho. Olha lá, aí, rapaziada, dá uma olhada, chega aí. Olha lá, olha como tá lá, ó. Toda brava lá, toda revoltada. Porque, não, ela é muito fugada, ela ficou lá no shopping lá mó tempão e depois eu enrolei um pouquinho ali no posto de gasolina ali pra abastecer o carro, que tava, não tava conseguindo colocar com a bomba lá, né, que tava passando, eu fui botei com o violão. Aí ela tá bravinha aí, ó, só porque eu falei que o meu carro tá... que o carro é bonito. Ela veio falar que o meu Mustang tava saindo fumaça, vocês botam fé num bagulho desse? Que faço revisão no meu carro toda semana, velho, toda semana. Que isso? Tiração, mas aí, deixa lá. Deixa lá. Fala tudo mesmo do meu carro, mano. Mas aí? Ah. O carro já tá meio que assim, né? Será que uma voltinha não mataria ninguém, né? Eu não sei, entendeu? Se não acontecer sei. Algo, eu e o Portuga, a gente tá aqui, não fez nada, tá ligado? O carro voou, entendeu? Não sei de nada. Ah, velho. Eu vou dar uma voltinha. Vou chamar ela pra dar uma voltinha comigo, já. Já é. Minha gênia! Me dá um beijinho! Que você quer? Seu amor carinho! Aqui tá cheio de coisa velha, né? Que velha? Que tá, que os caras usam sempre aí, então tem que ficar meio sujo, né? Igual você. Como que é? Oi? Você tá me chamando de usado e velho? É claro! Essa... Ah! Usado e velho! Mas tem várias gatinhas aí querendo me reciclar, então. Passa pra cá, velho. Passa pra cá. Mas parece que é tão rodado, né? Que, rodado? E você que parece esse um prato carro, de micro-ondas? Esse carro aqui, ele tem quantos quilômetros rodados, sei lá. Bom, viu? Salvou-se da morte agora, viu, velho? Pensa que tá falando de mim. Bagulho é... Não, você tá falando de qual? Daquele carro ali, né? Preto ali, né?
Ah. Perto. Ah, porque esse aqui meu tá novinho, sai da minha frente. Mas aí? É que eu tô de boa com você. Tô querendo fazer as pazes, sabe? Não quero dormir mal com você, então chega da minha vida. Vamos dar uma volta de GTR. Eu posso? Não, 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 motorista não. No motorista não, sai. Não, não, no motorista não, rapaz. Pelo amor de Deus, eu tô com ciúmes de eu mesmo dirigir, velho. Ai, que é, qual é, qual é? Não. Nossa, mano, olha esse carro, velho. Saco, cara. Pode deixar, eu só vou dar uma volta aqui no carteirão já só. Meu carro tá ali fora. Já tô, vou meter o pé já. Mano, você não tem ideia do quanto que eu tô com saudade desse carro, velho. Nossa, mano, olha, velho, que saudade, velho, do seu, mano. Caraca, mano, meu, sério. Véi, é uma sensação única andar de GTR, velho. Olha isso aqui, mano. Nossa, ele, mano. Ele é rápido, né? É, mano, eu achei nem acelerei, velho. Você falou que ele é rápido? Mas é porque, tipo, mesmo se andando, tipo, parece que não é mais rápido que o outro, né? É, mano. Diz que quase tem a mesma cavalaria, só que, tipo, sei lá, o torque dele é muito forte. Mexeu por dentro dele? Por dentro não, velho. Na real, ele deu só uma limpada, ó, até porque deu. Sujou de cair os vidros, fazer essas paradas, tudo, ele deu um polimento aos bancos como tá pretinho agora. É, isso que eu tô falando tá diferente. Ó. Vamos lá, quando dá verde, hein? Cuida. Moleque. Arrancou o moleque. Nossa senhora, velho. Nossa, mano. Olha o que fala tá. Ó, como ele vai, moleque. Nossa senhora. O bagulho é muito forte, mano. Fazer a volta aqui, ó. Mas aí. Como assim arrumou esse carro? Não, é que teve um problema nele, sabe? Que aconteceu uns furos nele. É. Então, aí. Parece o quê? Esse carro parece que. Eu não sei. Ué. Como assim você não sabe? Mas aí, o que a gente vai fazer hoje? Desce aí. Ah, não sei, velho. Eu vim com os moleques ver se o Sam tava aí, tá ligado? Pra ele ver a parada do coisa. Mas pelo jeito eu não sei não. Os moleques falaram. Né, vou até perguntar pros moleques já. Mas, mano, agora, velho, vim aqui, velho. Valeu a pena. Vim matar a saudade do bichão. Tá novinho, mano. Agora eu acho que só deve faltar um retoque final aí e eu já vou poder andar com ele de volta, mano. Na moral, velho. Olha esse carro, mano. Olha isso, mano. Ele é muito lindo, mano. Mas, tipo, não é muito lindo. Tem o muito lindo, tem o lindo pra cacete. Depois tem o dress. Mas depois, mano, tem GTR, mano. Ah. Eu posso dar um voto pra ele? Não. Ciúmes. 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 Eu só vou até ali. Não. E já volto. Não. Por favor. Não. Não, ó, o carro tá novo, sabe como é? Não era nem pra eu estar andando, só vou botar ele ali dentro. Bro? Aí nós vamos embora já, só falar pros moleque ali. Ah, eu vou deixar aqui fora que eu tô com preguiça de entrar, velho. Aí, rapaziada, chega aí! Oxe, que merda de buzina é essa que o Sam botou, velho? Ah, vai cá! Vou te catar, acho que tá falhando a buzina, isso assim. E aí, seus vagabundos? Nem nadinho. Aí, é ele ali, aí. Mas agora é o seguinte, tá aí, ó, o carro tá inteiro, não quebrei nada não. Mano, na moral, carro maravilhoso, ó. Falei isso, cadê o Sam, velho? Luco, o Sam foi fazer uma entrega, tá ligado, com um cara lá, entendeu? Mas só que aí depois ele falou que ia pra casa direto, entendeu? Ah, demora. E vocês estão fazendo o que aí na fuzina? Eu tô aqui porque o Sam pediu pra não ficar de olho no carro, tá ligado? Ah, naquele carro eu tô vermelho lá? Já um ali, um Honda. Ele falou que você acha que você ia vir aqui, tá ligado? Pra não ficar de olho aqui, pô. Mano, olha esse carro, Dudão, olha esse, mano. Você não deixou minha conta? Não! Não deixei ela dirigir, não. Não, o carro não tava aqui mais, não. Mano, olha esse carro, rapaziada. Pelo amor de Deus, tá muito lindo, velho. Mas o bagulho é... Rapaziada, eu vou meter o pé, então. Que eu tô com a minha gata aí, senão eu ficava mais aí, demorou? Pode crer. Valeu. Nós vem lá em casa, que nós mora na praia agora, bicha. Na praia! Oi, minha princesa. Oi. Vamos? Vamos lá. Vamos aí.
Aê. A gente vai lá. Pra casa. Você quer ir pra onde? Bem que a gente podia voltar no shopping, porque tinha outras coisas pra fazer. Ah, não, véi. De novo no shopping, véi. Eu me lembrei de comprar umas camisetas pra você. Umas camisetas pra mim? Acabou que comprei só pra mim, né? Eu também acabou que eu vi isso. Também vi isso. Acho que não gostei daquelas, acho que eu vou jogar. O quê? Quê? Você demora tudo aquilo pra comprar, você não quer? Ai, pelo amor de Deus, vamos pro shopping então. Vai comprar roupa pra mim. Partiu. She always call me, I never call her.